onde as cores se misturam em um arco-íris de possibilidades, ainda há quem insista em enxergar apenas o preto e o branco. O racismo, essa sombra que teima em pairar sobre as relações humanas, é como uma névoa densa que obscurece a visão daqueles que se recusam a enxergar a beleza da diversidade. Numa sociedade marcada por estereótipos e preconceitos, as feridas do racismo sangram silenciosamente nas almas daqueles que são julgados pela cor da pele, pela textura do cabelo, pelas feições do rosto. São vidas que carregam o peso de séculos de opressão e exclusão, mas que também carregam a força ancestral de resistir e lutar por igualdade. Cada olhar desviado, cada piada ofensiva, cada oportunidade negada ecoa como um grito de injustiça no coração daqueles que sofrem na pele a dor do preconceito racial. Liga que organiza o campeonato vai denunciar os cantos ofensivos contra o jogador brasileiro Vini Júnior por parte da torcida do Atlético de Madrid. Calma, Vinícius. A mãe de uma menina de 12 anos denunciou racismo e bullying dentro de uma escola municipal. De negra, macaca, cabelo duro. A diretora também não chamou minha mãe pra lá, não falou nada com a minha mãe. Minha mãe foi na delegacia, fez o boletim de ocorrência. Mas quando a garota voltou das férias, foi novamente alvo de violência psicológica. Desta vez, recebeu uma carta com desenhos de macacos, novos insultos. O jovem voltava para casa de bicicleta depois do trabalho, quando foi abordado por um policial. O motivo alegado para a abordagem foi o seguinte: na visão do policial, o rapaz tinha cara de ladrão. Eu sabia que ia levar mais um enquadro, sabia. Um dos PMs reage. Por que você está revoltado aí? Porque é o quarto enquadro que eu levo nesse... Tem cara de ladrão, tu vai ser enquadrado 10 vezes, você tá escutando? Eu tenho cara de ladrão, não é isso? Passado deixa pra...